Oi, tudo bem? Sou Joana, sou médica infectologista. Se nos últimos 14 dias você teve contato ou teve um teste positivo para coronavírus, fique em casa, porque você vai estar no período de quarentena, que pode transmitir alguma doença para os outros. Melhor prevenir. E se houver segundo turno na minha cidade, fico sem votar? Não perca as esperanças, você pode votar no segundo turno de forma segura. Em poucos dias você pode estar bem e no segundo turno você terá outra chance de votação. Eleições 2020, sua missão é votar com segurança.